No vídeo de hoje eu trago para vocês o novo Polo Track, modelo de entrada da família do Volkswagen Polo. Pessoal, o carro já pode ser encontrado em todas as concessionárias Volkswagen do Grupo Vecol para vocês verem pessoalmente. Mas agora eu vou mostrar para vocês todos os detalhes. O visual do Polo Track está bem legal. Quando a gente fala de rodas, a gente tem aqui uma roda em aço, aro 15 polegadas. Porém, existe essa sobrecalota que tem esse tom escurecido. Dá uma harmonia interessante. A medida aí é 1,85 do pneu de largura, perfil 65. Outros detalhes que a gente consegue observar, ó, as maçanetas, que são aqui em preto fosco, combinam aqui com as molduras dos vidros. E a gente também tem o espelho lateral nesse tom preto fosco. Quando a gente chega aqui na frente, o farol. Vocês estão vendo que ele tem aqui os refletores parabólicos convencionais, mas tem esse pequeno detalhe aqui na parte superior do farol, que é um prata, um cinza fosco, que acaba deixando o visual interessante. Então, quando a gente olha todo o conjunto do Polo Track, a gente vê que a Volkswagen se preocupou aqui em deixar esse tom mais escurecido em todas as partes do carro. Iluminação. Isso que vocês estão vendo aqui é a luz de rodagem diurna em lâmpada incandescente. Aí nós temos a luz de lanterna, farol baixo, lâmpada halógena, farol alto, lâmpada halógena e luz de pisca, lâmpada incandescente. O visual aqui na frente também é bonito. A gente vê a grade do radiador aqui com elementos trapezoidais que combina com a parte de baixo do para-choque. O visual legal que a gente vê na lateral também permanece aqui na frente. O motor aqui é o conhecido 1.0 MPI aspirado, 3 cilindros com comando variável. Esse motor equipou vários carros da Volkswagen, a exemplo do Volkswagen Up, Volkswagen Gol e até mesmo algumas versões do Volkswagen Polo. Esse motor também está associado aí a uma transmissão manual de 5 marchas e o carro ainda conta com direção com assistência elétrica que não rouba a potência mecânica do motor. Esse motor tem potência máxima variando de 75 cavalos na gasolina e 84 cavalos no etanol. O torque máximo é de 10,4 kgfm. Esses números do motor aí, associados à transmissão manual de 5 marchas, garantem boa eficiência no programa do Inmetro. O carro recebe letra A na categoria e letra B na classificação geral. Por exemplo, com gasolina na estrada, ele faz 15 km por litro e na cidade, 13,5. Números muito bons para um modelo como esse. Aqui atrás, em matéria de iluminação, tudo utilizando lâmpada incandescente convencional, mas vocês estão vendo que a lanterna tem esse mascaramento escurecido que ajuda no visual. Outra coisa que eu posso destacar, o desembaçador e o limpador do vidro traseiro. E o para-choque é específico dessa versão. A gente está vendo um acabamento aqui no meio que você não encontra nas outras versões. E também temos aqui o indicativo da versão Track. Então, visualmente falando, o carro está bem interessante. A abertura do porta-malas é feita por um botão que fica ali do lado da alavanca de câmbio. O espaço aqui é bom, são 300 litros de capacidade. Do lado esquerdo, você tem aquele pequeno compartimento para guardar coisas pequenas. Você também encontra ganchinhos aí nas laterais dos dois lados para prender sacolinhas e elas não ficarem rolando dentro do compartimento. A gente também tem aqui o tampão e olha só, aqui na tampa você tem esta posição para você conseguir fechar a tampa e não ter que colocar a mão do lado de fora. E tem mais um detalhe interessante. Quando a gente levanta aqui o piso do porta-malas, a gente tem acesso ao step, que não é um step temporário fininho como acontece na maioria dos concorrentes. Aqui nós temos um pneu integral e garante muito mais segurança quando você faz o uso do step. O acabamento da porta é tudo plástico, mas a gente tem aqui tons diferentes. A maçaneta, por exemplo, esse tom preto brilhante. Aí você tem esse meio da porta aqui com um cinza um pouco mais claro. Isso ajuda a compor o visual. A gente tem espaço aqui para guardar várias coisas. Você pode colocar uma lata ou garrafa e até mesmo outros objetos. Também temos aqui vidros elétricos nas portas dianteiras e o travamento elétrico das portas. Já o controle dos espelhos é feito por esse controle manual. Aqui dentro, o banco do motorista tem ajuste milimétrico de altura. Outro ajuste que você pode fazer é da altura do cinto de segurança. O volante, entretanto, é fixo. Você não consegue ajustar a altura do volante. E aqui do lado, você tem o botão para ligar e desligar aí o farol. O Polo Track só tem um opcional, que é o rádio. Pois bem, esse rádio você tem porta USB e entrada SD card. E junto com o rádio vem mais algumas coisas, como por exemplo o volante multifuncional para você interagir com o rádio e também funções aí do computador de bordo. E se tem o rádio,
O carro também já vem com quatro alto-falantes e antena no teto lá atrás. E mais um detalhezinho, essas duas portas aqui USB do tipo C para carregamento de dispositivos eletrônicos. Aqui por dentro o banco é de tecido, mas a gente vê aqui dois padrões de acabamento com essa costura contrastante. O encosto de cabeça é inteiriço. Aqui no centro você tem dois porta-latas ou porta-copos, tomada 12 volts, esse porta-objetos e mais esse outro porta-objetos. A frente da alavanca de câmbio também tem espaço para você guardar coisas. O ar-condicionado tem aqui controle manual. Quando a gente vem aqui no parasol do passageiro, existe o espelho e temos aqui a iluminação interna. Já o parasol do motorista não tem espelho de cortesia. Espaço no banco traseiro. Pois bem, do meu joelho encosto do banco, eu tenho aproximadamente aqui 3 dedos. A movimentação de pés é apenas razoável. A gente ainda observa aqui atrás o encosto de cabeça inteiriço para quem vai nas laterais e esse móvel para quem está aqui no centro. Na porta, existe espaço para guardar algumas coisas, mas o acionamento do vidro é feito por alavanca. Também tem esse ganchinho aqui nas duas laterais. Ele serve para quando você quer pendurar, por exemplo, uma jaqueta. O novo Polo Track da Volkswagen tem preço público sugerido de R$ 79.090. Com o opcional do rádio vai a R$ 79.990. Em breve eu farei um vídeo dirigindo aqui o carro. Portanto, se ainda falta esclarecer mais alguma coisa ou quer saber mais sobre o Polo Track, aproveita, deixa o comentário aí no vídeo, que no próximo vídeo eu coloco todas as informações. E olha, o carro já está disponível em todas as concessionárias Volkswagen do grupo Vecol. Compre cara ideal para quem quer vender. Compre cara ideal para quem quer comprar. Se precisou vender ou comprar, acesse hoje mesmo Compre Car. Acesse comprecar.com.br. Comprecar.